conhecimento científico tem sido fundamental nesse momento em que o mundo enfrenta uma pandemia. As universidades, através de seus pesquisadores, têm realizado várias ações, como testes em laboratórios, dados sobre o avanço da doença, testes de medicamentos e até de vacinas. E para articular todo esse saber e reunir contribuições de cientistas do Brasil e até de fora do país, um grupo aqui da UFSM que estuda as questões de envelhecimento humano criou o portal Ciência e Consciência. Nele, você encontra várias informações sobre a nova doença e você pode acessar tanto pelo computador quanto pela tela do seu celular. Neste momento, temos como foco principal o coronavírus e suas implicações. Nós incentivamos os colaboradores a enviarem pequenos textos com conteúdo técnico-científico, links de serviços ou eventos que possam ser relevantes à população. Todos os materiais enviados, todas as notícias são revisadas por uma comissão editorial e todas as notícias do subtópico ciência precisam ter como fonte artigos já publicados em revistas científicas internacionais. Ainda, todas as notícias disponibilizam um link para acesso às suas fontes originais. E hoje, a maioria das notícias é enviada por alunos e professores da Universidade Federal de Santa Maria, com destaque para os alunos dos programas de pós-graduação em Gerontologia, Farmacologia e Bioquímica, e também aos alunos de Iniciação Científica do Laboratório de Biogenômica. De acordo com pesquisas, o novo coronavírus é mais nocivo aos idosos. Nesse modo, o portal funciona como alternativa na prevenção à Covid-19. Estudos gerontológicos em relação ao COVID, à Covid são muito relevantes, já que esta doença causada, não é, pelo SARS-CoV-2, que é um vírus, em algumas pessoas ela desencadeia uma inflamação de altíssimo nível. E essa inflamação descontrolada, que a gente chama de tempestade das citocinas, ela acaba fazendo que o nosso organismo não consiga se recuperar, não é? E que aí a gente vá perdendo funções. Idosos geralmente são pessoas que têm algum nível de inflamaçãozinha crônica, seja por alguma doença ou até mesmo naqueles muito mais idosos pela própria condição do envelhecimento. O portal é atualizado a cada 48 horas e conta com a colaboração de cerca de 100 pesquisadores e da Fundação Universidade Aberta da Terceira Idade. O portal uniu muitos pesquisadores, nós temos mais de 100 pesquisadores associados, e isso criou então uma espécie de contexto, não é, que levou à organização de um grande projeto que nós submetemos agora ao CNPq, com mais de 21 instituições, inclusive uma americana e uma de Portugal, e com mais de 50 pesquisadores, não é? E todos nós, nesse nosso projeto, a ideia geral é a construção de uma plataforma que não só ajude a reconhecer as pessoas que tenham mais riscos de hospitalização e de gravidade, mas também que ofereça teleatendimento e teleorientação super qualificada, não é? Por profissionais da área da fisioterapia, da nutrição, da terapia ocupacional e outros, principalmente para os idosos que estão em casa, muitas vezes com sintomas. Além da divulgação de material científico, o portal está planejando outras atividades, como lives, criação de espaço para debates e teleatendimentos através de seus colaboradores.